Pessoal, chegamos aqui na casa da minha mãe. Pra quem tava com saudade, dá um oi, mãe. Oi, pessoal. Ela tá lá no pé da panela, ó. É o jeito, né? Saudade por causa do coronavírus. Nós ficamos um tempão, né, mãe? Graças a Deus, aqui no meu estado não deu. Aqui porque é quente, mas o coronavírus não aguenta nós, né, mãe? Coronavírus não aguenta nós. Nós repreendemos no nome de Jesus. Gente, mas eu não vim na casa desse. Vocês viram o jeito dela, né? Se viesse aqui, dava asa pra ela ir pra cidade. Ela tem uma... como que ela é o nome, mãe, que a senhora faz? O Pilates. A igreja, as irmãs da igreja, ela se mandava. Eu falei, mãe, a senhora fica quieta. Eu tô quieta aqui, mas só Deus. Ó, vocês estão escutando só Deus pra segurar ela aqui, ó. Rapaz, eu amo. Amo bater perna. Faz parte. É, e aí, graças a Deus, aqui na minha cidade não teve nenhum caso, né, mãe? Não. E nem no nosso... Eu tô fazendo caminhada quase chegando na cidade. Não, 3 quilômetros pra ir, 2,5. Não vou, que é 3, eu não sou da mesa, né? É. 3 pra ir, 3 pra voltar. Nossa, mãe do céu. E vou continuar. E 60 e quantos? Eu? Ah. Não, tenho só 60. 60 anos, pros que estão aí que não faz nenhum quilômetro de caminhada, né, mãe? Nossa, é caminhada aqui na estrada de chão. É. E o meu pai não tá indo... No asfalto, não. Meu pai não vai por quê, pai? Meu pai ainda que controla minha mãe, gente, que segura ela pra ela não ir, porque senão ela já, olha, tinha se mandado. E nós chegamos e já vamos começar a fazer comida, porque nós chegamos meio tarde. Meio tarde não, gente, é porque minha mãe tá com as pessoas que trabalham aqui no sítio com eles, e aí ela tem que, a comida tem que estar lá bem cedo. Bem cedo pro pessoal comer. Vai pro saladinho. Docinho. Vai lá. Não, mas cadê o outro dinheiro que o amigo deu? Foi R$40. Maninho comeu tudo. Eu ganhei, foi 16 abacaxi. Eu tô Gente, o frango tá completamente congelado. É uma bola de frango. Vai ser frito o frango, tá? Ali tem carne cozinhando. Eu tô falando de longe devido ao barulho. Olha, gente, a carne. Nossa, mãe do céu. Aqui eu já vou picar o giló, que a gente vai fazer arroz com giló. Olha a quantidade de feijão. Uma panela de feijão. É, minha filha, porque tem dois rapazes que comem demais. Aí, Tatiana, eu já pequeno, já vou deixar fritar. Não tem cebola. Aqui tá sem as coisas. Tem cebolinha verde, pequena. Mandou trazer pra mim da matinha. Tem cebolinha verde, tem... Deixa de caldinho assim ou deixa frito? Não, eu prefiro de caldo, mãe. Com caldinho? É porque o caldo fica melhor. Você quer com a cebolinha verde? Pode. Aqui dentro? Uhum. Gente, aqui é a galinha, o frango. Minha mãe colocou na pressão aqui porque ele tá congelado. Porque nós trouxemos o frango congelado e aí não deu tempo devido ao horário. Aí colocou aqui só um pouquinho pra descongelar. Mas não vai pegar pressão, só pra descongelar mesmo. Minha filha que não tem nem corante. Gente, ó, devido ao corona, né, mãe? Amanhã que a senhora vai na rua? Ah, minha filha, seu pai não quer deixar, não tem como é que eu vou fazer, não. Mas eu não, vou. Mas não tem mais perigo, não. Eu vou semana que entra, eu vou pra academia, vou tudo. E agora nós vamos fazer arroz com giló. O giló fiquei já lá, mãe. Ô, minha filha, cadê a tampa da panela? Deixa eu tampar aqui. Aqui. Gente, nós não vamos colocar muito giló no arroz. Se você for fazer arroz com giló, você pode deixar ele meio grande assim, ó, tá vendo?
Ó, só parte no meio, tá vendo? Porque ele meio grande fica melhor para as pessoas que não comem o jiló, né, mãe? É. Porque aqueles enjoados que não comem, eles vão ver o jiló grande, então eles vão tirar aquele arroz sem o jiló. Então é. A gente, por isso que corta grande. Não, eu faço aqui só pra você. Mas se na sua casa todo mundo come jiló, você pode picar ele menor e fazer um arroz com jiló. Fica muito bom. Aqui em casa meu pai ama, todos nós amamos. Só minha mãe que não gosta. Mas aí ela come o arroz puro, sem o jiló. A placa de tempero aqui. A pessoa já vai estar de cebola tudo. Comprou uns 2 quilos de cebola. Porque por causa que tem fião agora, meu filho. Nós temos ele no pasto. E esse fião fica lá no meio do pasto? Fica lá no meio do pasto. Não vem pra cá, não. Vem não, nem vejo ele. Eu vi eles ontem porque eu ia pra caminhada e encontrou ela comigo. Mãe, cadê o escorredor de arroz que eu dei pra senhora? Tá ali, minha filha. Nem usa, gente. Ó. Usa não. Que ela só gosta de usar desse jeito. Olha a situação. Mas ela tem um escorredor de inox. Tem, chiquerê. Chiquerê que foi caríssimo. Mas ela prefere a vasilha de sorvete. Pequena, seu pai tava perguntando se eu tinha que passar alma. Que dia? Eu falei do jeito que não quero lá, não. Gente, nós, ó, agora que vai pôr, aquela hora a gente afogando aqui, ó, minha mãe vai pôr do ladinho, tudo de um lado, mãe. É pra não misturar, né? É porque a gente tem, minha mãe tá com 2 peão, né, mãe? Não sabe se os peão gostam. Não, eu não tenho coragem de mandar, não. É. Quando manda pra mim, desperdiça meu comer. Nossa, a misericórdia. Não, mas é, a pessoa não gostando é ruim demais. É verdade, estraga mesmo a comida toda. Então nós vamos colocar só assim. E ali é uns adolescentes, né? É, eles é adolescente, os meninos? É de maior, mas já é menino assim, adolescente. De 19 anos. Não, mãe, de 19 anos já tá velho. É, tá bom desse tanto de idade. E eu piquei tanto, Cia. Não, mas não vai pôr tudo não, não cabe não. Ah, então tá bom, só vai ser pra mim, foi o que disse meu pai. Tá bom, menina, seu pai só compra os dois. Tá bom. Mas tá ruim, vocês inventam. Aqui temos o Edmilson, Hamilton Neto. O que vocês estão vendo aí de interessante? Vou colocar o feijão. Hamilton Neto jogando. Ah? Dá um oi. Oi, pessoal. Tudo bem? Dá um oi, pai. Meu pai hoje tá todo invocado de calça, camisa passar pra dentro do short. Ele amanheceu que tá, hein, mãe? Amanheceu! Gente, olha, isso aqui é um calo de sangue, gente. Vocês acreditam? Um calo de sangue. É sério. Aonde? Aqui no dedo que eu fui colocar comida para as galinhas, apertou. Olha, a galinha, pessoal, aquela manteiga lá é da galinha. Vocês acreditam? Tanto que a bicha tava gorda. Não, e aí, a manteiga dentro. O Edmilson não joga a manteiga dela fora, não. O que a senhora vai fazer? Ei, botar água ali no pote, pequena. Amor, põe água pro cachorro, meu filho. O cachorro tá com sede. Tá bebendo a minha. Pera. Só que ele é besta. Mãe, tá espirrando tudo ali a manteiga. Pera, filho, não vou baixar a água pra botar lá. Vou abaixar o fogo. Não, já baixei, que é baixinho. Cadê? É feijão? Eu vou amar, eu como de jeito. Não, mas é com o passar do tempo vai pegar, né, filho? Se for muita. Gente, comenta aí se tem um feijão como esse. Nossa, Deus. Olha o frango. Começou a fritar já, né, mãe? Olha, gente. Que delícia. Frango frito. Mas tem carne também de panela. Porque um frango não dá. É pouco, gente. Olha. Ele só descongelou na panela de pressão. E aí a minha mãe já foi deixando cozinhar mesmo. Cozinhando, fritando, tudo de uma vez. Tudo de uma vez. É porque tava com pressa, né? Aham. Aqui é as outras comidas. O arroz com jiló também já tá pronto. Tá bom esse frango. Olha, gente, o jiló tá ali camuflado, ó. Tá bom, mãe, o frango. E aqui tem a carninha de panela. Olha.
Mãe, a senhora... Gente, ó, fritou bem fritinho, né, mãe? Olha lá. Olha lá. Só porque minha mãe vai tirar o excesso de manteiga. Pode tirar, mas só vai comer esse aí, né, Sá? Olha lá, gente. A moelinha. Olha a situação. Olha, pessoal, lá vem vazio já. Aqui, ó. Já. E tem mais aqui pra lavar. Essa daqui que a gente desocupou. Hoje não tem ninguém aqui, só tá nós. Por isso que é eu que tô aqui, ó, lavando a louça. Ai, piquei a salada também. É, bota um limão aí, filho. Não vai pôr sal não, né, mãe? Aqui tem alface, gente, ó. Nós somos fit, né, mãe? É. Olha aqui, prato de salada. Prato de salada ali com a minha mãe, ó. Vocês estão vendo? O meu aqui só é salada. Salada, e quando é de tarde anda 6 quilômetros. Eu não vou comer, eu não tô jantando nada. Por isso que é gato. Isso fica a dica aí pros seguidores, tá bom? Que estão de quarentena só comendo. Aqui foi. Eu vou gastar.